E esse encontro de ideias, aliás, eu adoro esse nome, porque é isso, é estar aqui para discutir, por isso a gente achou que cabia, numa mostra de cinema com 47 anos, falar sobre coprodução de obras seriadas, né? A gente trabalha muito com cinema independente. Talvez o Canal Brasil seja o maior parceiro do cinema independente brasileiro, né? E foi muito legal. Bom, porque primeiro que a gente encontra os nossos parceiros e parceiras de vida, né? Pessoas que estão na mesma batalha que a gente aí para colocar um produto audiovisual brasileiro no mundo, né? A nossa mesa foi esse tema, que é uma coprodução do Canal Brasil com o Ventre Studios e com Portugal, né? A Coral Europa e a TVI. Foi ótima, a mesa, foi muito bom esse papo. É sempre bom estar na Mostra de São Paulo, é um privilégio. E para a gente é muito importante poder ter esse contato direto com os realizadores, né, com roteiristas, com diretores. It's a film which is set next to a pool in Israel, and it's about two people and their relationship, but also obviously about the conflict. And that's why it's pretty intense now to present the film here, but also very interesting. And I had a very, very nice screening yesterday with a great audience and many friends. And yeah, now I cannot wait for the next Q&A. Quero agradecer a todo mundo que permitiu que esse filme fosse possível, aos Craolo, mais uma vez por tudo. A gente foi para Cannes, chegamos com a chuva, né? A gente foi para Manaus, chegamos com a chuva. Viemos para cá, choveu, né? Uma sala de cinema cheia é uma pequena revolução. Cada vez que a gente vê uma sala cheia, é como se explodisse uma bomba de amizade, de, enfim. E o filme tem história, né? A gente tem uma história real dentro do filme. Então, para a gente e para os dois, né? Para René e para o João, foi um aprendizado junto com ele, foi muito em pé, muito bom para a gente, né? Então nós filmámos durante 15 meses numa terra indígena, no Tocantins, com o povo Craô, amigos que nós temos há quase 10 anos, um convívio muito profundo. E é um filme que realmente foi feito de uma forma muito, muito próxima, muito íntima, quase doméstica, né? The film itself is the story of a woman with dementia, and the film starts off where she's kind of already at a fairly advanced state, so we're trying to get a sense of what's happening. So there's a bit of a surrealism, and as the film moves, her illness progresses towards abstraction.